E aí, pessoal, beleza? Hoje vai sair mais um vídeo para vocês e será nesse restaurante top que a gente descobriu, Zhao Komaki. Fica aqui na cidade de Komaki, top esse restaurante, eu ouvi falar. Então a gente vai agora ver como é que é aí dentro. Pelo que eu já vi, o restaurante é maravilhoso. Então, vamos conferir com a gente? Vamos lá? Vamos embora. E agora a gente já vai entrar aqui no restaurante, né? Vamos ver. Olha, achei a coisa mais linda aqui essa frente. E você, vida, o que você achou na frente? Bem legal, bem bonito, parece que é bem japa assim. Bem bonitinho, né? Tem um carro aqui. E a gente vai entrar aqui agora. Então vamos Bora embora. lá. Bota a máscara vocês aí, meninas. Não é elétrico, então é. Fica mais original ainda. Ah, é, tem que fazer reserva, tá, pessoal? Pra vir aqui, tem que fazer reserva. Vamos lá. お預かりしますので大丈夫です。Olha que top, hein? Olha que linda, amor. Nossa, coisa mais linda. Ainda tem assim, ó, que tipo, reservado, ó. Aí. Bom, pessoal, esse aqui é o cardápio. Olha que chique o cardápio, hein? Esse restaurante aqui é considerado muito, muito chique. É caro, hein? Esse aqui é o grande menu, tá? Esse aqui tá falando pra você pescar e comer. Justamente esse aqui, ó. São esses peixinhos aqui. Dá até pena de ver eles nadando e a gente comer, mas é assim mesmo, é a vida. Ela me ofereceu esse daqui, me falou desses três peixes, que é o mais saído. E tem esses outros aqui, ó. Tem ostra, 9 conto a ostra. Muito caro, pessoal. 16 conto. Outra coisa aqui. É só assim. Esse restaurante aqui é caríssimo, pessoal. Agora eu vou levantar embora aí. Quer levantar embora? Olha só que da hora esse cardápio, pessoal. Que da hora. Nossa, show. Já adorei, hein? Eu também não sei, mas eu vou me decidir aqui ainda. Eu vou pedir camarão, olha aqui, ó. Pedi esse camarãozão aqui, ó. Então pronto, vai pedir. Pessoal, ela que ela trouxe. Ela trouxe um petisco, a gente vai comer esse petisco e vai embora. Ela trouxe um petiscozinho aqui, com peixe, certeza. Olha, mesma coisa, todo restaurante japonês tem toalhinha quente, pra limpar a mão. Tá quentinho, ó. Coisa boa, hein? Pessoal, a gente vai pescar agora aqui, vamos ver se é legal. Caramba! O quê? Ah, tá. É peixe? Olha que lagosta, eu acho que é lagosta. Então, pessoal, tem um molequinho pescando ali. Só clicar aí na água. Olha que lindo, pessoal. É um peixe que coma. Peixe que come, né? Olha os peixinhos, hein? Oh, esses peixes estão tudo morto, cara. Pois é. Oh, lagosta. Esse aqui é a lagosta. Olha só. Tá tudo vivo aqui. A gente vai pescar agora o peixe. Peixe puro. Agora ele é pescador. Não, não é, amor. Eu acho que já não é. Esse não é esse daí que eu quero, não. Esse peixe pequeno aí. Ah, não. Não quero esse peixe. Pois é, nem conheço esse peixe. Tá vivo, cara. Tá vivo. Caraca, olha aqui, amor. Tá vivo o peixe, cara. E é gordo, amor. Não é impressão tua. Olha aí. Tá nada de vivo, amor. Tá vivo, ele tá amor. Caindo. Ele tá se mexendo, ó. Olha aí, Aline, o teu parceiro. Olha aí, ó. Fez com um peixe. Obrigado, né? Deixa eu ver meu peixe. Deixa eu ver meu peixe. Oh, calma aí. O peixe. Tá deitado na mesma folha, mano. O peixe tá morto, cara. Caramba, olha só. Aqui fica aqui, ó, a cozinha. Aqui a cozinha, fica aqui, ó. Sushi Man, a Sushi Girl. Aqui é o Halloweenzão. Show.
E aí, vida? Você tá achando esse restaurante diferente, né? Então, pessoal, é o seguinte. É difícil porque o desenho é bem pouco ilustrativo, tá? É tudo em japonês. Aqui é bem oriental mesmo, tá, pessoal? E a gente veio mais por causa de vocês, tá? Porque eu não tenho coragem de entrar num restaurante desse. É a primeira vez que eu entro num restaurante totalmente japonês. Então, a gente fica com receio de pedir errado e tal. Mas a gente tá aqui. Olha só. Acabou de chegar. Chegou um camarãozinho top, hein? Olha só que coisa linda. Então, pessoal, é assim, quando vocês forem vir num restaurante desse aqui, você tem que vir com alguém que saiba bastante japonês, tá? Eu consegui me enrolar aqui porque eu sou bem assim, solto, né? Carismático, eu falo mesmo, não tô nem. E eu usei o tradutor ali, como vocês viram, é complicado. Mas a vibe aqui é da hora, é sensacional. Sensacional isso aqui. Eu adorei o estilo. A gente tá comendo num navio. Do lado aqui é algo que a gente pode pescar e comer. Então, pessoal, vale muito a pena você vir aqui. É caro, viu? Não sei quanto vai dar aqui, mas é caro o restaurante. O petisquinho de graça, tá? A gente queria só comer e ir embora, mas. Eu tenho que comer e pagar. E ver esse camarãozinho lindo aqui, olha só. A gente vai comer agora. E é isso, pessoal. Vamos comer. Eu tô feliz pra caraca. Talvez? Vamos comer agora, tá? Vou provar esse aqui. Prova o teu, Bia. Gosto, né? Esse aqui? Não, esse aí. Um desse. Nossa, é louco. Dá pra gente comer e ir embora, mozão. Dá. Nossa, cara. Olha que coisa linda, olha só. Quer peixe frito? Peixinho. É um peixinho frito. Tipo uma isca de peixe? E é... você, filho? E é adocicado, é muito bom. É? Muito bom. Muito bom, tá? Eita! Mecha uishi. É de peixe esse restaurante, né, amor? Uhum. Top, hein? Bom, né? Gostoso, né? Muito bom. Isca de peixe. Um molho gostosinho, adocicado, né? Uhum. E cebolinha, muito bom, aprovado. Na hora de você pescar lá, ele vai te pedir como é que você quer que seja feito. Frito, sashimi e tal. Era isso que eu tava me enrolando lá na hora com ele. Mas eu consegui pedir grelhado e um pedaço de sashimi. Vai, filha, pode comer, meu amor. Prova aí. Como tudo. Essa menina tem um tamanho do camarão, mano. Tá. Bota um molho esse de maionese aí, delicioso. Tá bom? Fala a verdade. Posso provar? Muito bom. Muito bom. Camarão é camarão. Meu Deus do céu. Olha, ele é oleosinho assim, sabe? Mas ele é muito gostoso, pessoal. Tá de parabéns, tá? Parabéns. O que é isso aqui, amor? Muito bom. Vou molhar com o shoyu aqui agora, vamos ver. Deixa eu ver depois. Eu vou comer com sashimi. Ah, tá. Vou comer aqui agora com esse molho. Tem um limãozinho aí, né, jogar? Limãozinho. Eu também quero comer assim. Tipo um molho ponzu. Olha só, agora veja essa madame. Aqui, eu tô na mão dele. Bota aqui a maionesezinha aqui. E o limãozinho. Cara, é mais gostoso que o limão. Limãozinho. Verde. E... é bom, não é? Muito bom, né? Mostra aqui, pessoal, o camarão aí. Mostra bem aqui dentro dele. Camarão empanado, mas muito bom. Camarão é bom. Pessoal, eu gostei muito dessa decoração daqui. Eu gostei, olha só. Olha só. Que coisinha meiga, né, cara? Tudo é bem delicado, olha só. Então, pessoal, a gente vai agora provar esse carpaccio. Olha só que coisa linda. Carpaccio. E esse peixe, ela falou que é gostoso, então. É o peixe que foi pescado. Pessoal, é gostoso. O tempero, tudo.
Só que ele é meio assim, meio duro. A carne é dura. Como é que é dura? Ela não se desfaz. Tem que mastigar. Mas é gostoso, hein? Nossa, o tempero é maravilhoso. O tempero é bom? Muito bom. Muito bom. Pode vai, ir. Prova aí, Bia. Tá daí. Tem show aqui também. Meio difícil de mastigar, né? Mas é gostoso? Top. Tá bom, tá? Agora você vez do meu amorzinho comer. Prova. Saboroso, né? E aí? Bolinho é bom. Gostoso. Gostou? Eu gosto de peixe cru, né? Então... Esse peixinho, pessoal, nem sei que peixe é esse que eu tô comendo, mas é gostoso, hein? Vai, eu gosto. Vai. Esse aqui pode botar no outro bicho, ó. Vai tirar o menor. Aí esse aqui é com shoyu, você pode ver com shoyu, entendeu? Ai, tá cheiroso, pessoal. Tá cheirando, hein? Não. Chegou aqui o Fantamelon. É novidade aí no Brasil. Acho que não tem no Brasil, né? Mas aqui no Japão já é normal ter aqui. Fantamelon, muito, uma delícia. A Coca-Colazinha, que é universal. Pedimos o camarão. Pedimos o carpaccio. E pedimos esse peixinho aqui pra dar uma grelhada. Foi aquele peixe que a gente pescou lá. Tá bonito, hein? Tá cheirando, hein, pessoal? Vou comer até a cabeça desse peixe. E aqui... esse gohanzinho maravilhoso, ele tá bem papadinho. E ele pode colocar isso aqui junto com o arroz, que fica uma delícia, pessoal. Muito bom, muito bom. Deixa eu provar esse gohan, que eu tô aqui com o meu gohanzinho também. Vamos comer esse gohan, que é top demais, é bem molhadinho. Tá quentinho. Aí, ó. Você pega isso aqui. Nossa, muito bom, hein? Bom. O peixe é simples, pessoal. É só atacar o peixe normal aqui, ó. Pegou, bota o limãozinho aqui, limão, bota no shoyu um pouquinho. Muito bom, pessoal. Muito bom, muito bom. Tá aprovado o peixe, muito bom. Tá temperado bem? Tá bem gostoso. Tá bem grelhado, né? Tá bem gostoso. Então, vale a pena. Eu vou depenar esse peixe aqui. Depenar. Beleza? Mas valeu cada centavo. Vou fazer valer cada centavo que eu estou gastando aqui, cara. Vou ter que deixar minha carteira aqui, cara. Porque quando eu cheguei, peguei um susto, hein? Mas é assim mesmo, pessoal. É isso aí. Por vocês, eu faço tudo. E eu queria também falar para vocês uma coisa também, pessoal. Eu vim fazer esse vídeo aqui no restaurante, dia de semana, porque meus finais de semana agora estão meio apertados, tá, pessoal? Peço desculpa a vocês. Não vai dar para fazer aquele vlog longo para vocês, porque eu estou fazendo um curso de líquido, como vocês estão me acompanhando no Instagram aí. E eu espero que vocês entendam, tá? No próximo final de semana também vou estar fazendo curso, sábado e domingo, e só saio às 7 horas da noite, então fica difícil de filmar. Mas eu venho dia de semana filmar para vocês, mesmo que seja no restaurante desse aqui. Tá bom, pessoal? É isso aí. Acabamento é mesmo. Bom, né? É muito gostoso, pessoal, grelhado muito assim. Bom, muito gostoso. Eu vou provar agora sim o shoyu. É bom? Lembra minha terrinha, ó. Show. Eu também me lembrei, não é um peixe com aquele gosto, né? Vamos comer esse carpaccio. Ó, carpaccio é muito chique, né? Meu Deusão. Parece que o peixe tá se mexendo aqui, porque a gente pegou ele vivinho na Silva. A gente come assim, ó. Paraense come com a mão assim a peixe, ó. Isso aqui é. Ai. Isso aqui é a parte da cabeça, pessoal. É louco, mano. Olha só. Você pensa que não tem carne na cabeça? Muito bom, pessoal. Que isso, cara. E aqui é assim, ó. Só no osso. O peixe tá maravilhoso. Eu comi uns 10 desse aí, vou falar pra você. Lazer. Eu não tô brincando. Agora, no momento. Sério, que a gente tá assim, mais no 10? Momento, eu comi uns 10 peixes desse. Moço, esse peixe parece uma folha, moço. Eu comi, acho que mais um pouco. Você vai ver só, depois a gente voltar pra casa e não tá com fome já. Né?
Então, pessoal, comida boa é prato vazio. Então, pessoal, acabamos aqui. É muito bom, a qualidade é excelente do restaurante, tá, pessoal? Mas eu vou falar pra vocês a verdade. Esse restaurante, ele não é popular, tá? Ele é bem, não é tão caro assim também. Ele tá acessível pro bolso de qualquer um aqui, mas você tem que vir preparado no bolso aí um pouquinho também, tá? Eu vou falar, eu fiquei satisfeito. É, eu tenho certeza que chega em casa você tinha um pouquinho mais de fome, mas a priori eu tô satisfeito. E você também tá satisfeita, vida? Ou tá com fome ainda? Fala a verdade. De fome, tô. Tá com fome ainda, né? Não fome, mas não tô, tipo assim, ainda satisfeito. Então. Mas tava muito bom. Tava muito bom, né? Então. Podia ser maior, né? Maior. E você, filha? Tá cheia. Tá cheia? Uhum. Então tá bom. Camarãozão, né? Comeu dois camarãozão também, mas o peixe tá cheio mesmo. Então é isso, pessoal. A gente se vê lá fora. A gente vai ver o preço, quanto é que deu tudo. E lá fora eu me despeço de vocês, tá bom? É nóis, estamos juntos. Deu 7.876, pessoal. Não foi tão caro como eu imaginei. Eu pensei que ia dar mais caro, mas foi muito bom, excelente. Tá aí. Tá aí. Cadê mais? Ah, ainda não. Cadê mais? Vamos lá. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo que a gente fez com muito carinho para vocês, um restaurante totalmente diferente do que a gente está acostumado a mostrar para vocês. E um restaurante desse nível é a primeira vez e eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Então corre lá, já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para estar podendo novidade. Beleza, pessoal? É nóis, tamo junto!